bicicleta a ser gigante e evitar que Diana Paiva conseguisse chegar ao esférico, evitar aquilo que poderia ter sido o terceiro para a equipa do Vila Amarense. Permanece a vantagem. Sim, Paulo. O jogo propriamente dito, um início forte da equipa do Vilamairense, a equipa de Lusitano de Lourosa, com o passar do tempo conseguiu equilibrar as contas. Na parte final faltou se calhar um bocadinho mais sorte na concretização à equipa do Lusitânia. Sim, mas isso já costuma ser habitual. Nós para marcarmos um golo, isso eu já ando a dizer há muito tempo, nós para marcar um golo temos que criar 10 oportunidades, o adversário se tem 2 ou 3 consegue efetuar logo um golo. Só que nós na primeira parte não fomos a nossa equipa que costumámos a ser, as coisas não estavam a sair conforme a gente queria. No tempo que eu pedi, tentei corrigir algumas coisas, mas estava mesmo fora de controle. Ao intervalo retifiquei isso aí, na segunda parte entrámos melhor. Acordámos foi um bocado tarde também na segunda parte, porque só na parte final é que nós fomos aquela equipa que desejámos e queremos ser futuramente. Renato, no campeonato vocês vêm de uma vitória saborosa, presente a equipa da Nova Semente, a demonstrar também que a equipa está a crescer, claramente. É uma equipa claramente nova, mas que tem aqui atletas de referência, como é o caso da Dani, que é uma excelente atleta. Sim, conforme eu já disse, esta equipa aqui, se nós conseguirmos manter a equipa durante 2-3 anos, temos aqui uma grande equipa. Tivemos um revés esta época outra vez, a Mário tornou a lesionar-se. Não sei por quanto tempo é que vamos ter a Mário de fora, porque era mais uma. Voltou a Diana porque agora deixou de ter medo de se lesionar outra vez. Ela demonstrou aqui hoje que ainda sabe muito futsal. E conforme tu disseste, temos a Dani que é fantástica, a Tisha tem evoluído significativamente, e temos a capitã que está a dar um exemplo, apesar de ser das mais novas, está a ser um exemplo para as outras, que é a Juliana. Felicidades para o futuro, Renato, precisamente o técnico da equipa do para já exibir-se a bom nível, a guardiã da equipa do Lusitânia de Lourosa. Olha a bola para as jogadoras da equipa do Lusitânia de Lourosa, e neste caso para a Dani, entrega para a Tisha, depois bate contra uma adversária, a bola ainda trava dentro dela, ganha repressão lateral a equipa do Vilamarense. Estamos nesta altura 11-17 do final desta partida. Vilamarense 2, Lusitânia de Lourosa 1. Precisamente nesta altura, enquanto vamos acompanhando a entrega dos prémios, também tentar roubar aqui umas palavrinhas ao Miguel Gonçalves. Vamos ver se conseguimos. Miguel, Joaquim Augusto no final disse que o Feirense estava de parabéns. Tinha uma belíssima equipa e o treinador tinha que estar muito satisfeito.